tô indo ali, viu, filhote? Rapidão, já já o papai tá de volta aí, demorou? Tá bom, pai. Ai, credo, que eu tô no toque da nave, tá? Mas esse menor aí não tá mexendo comigo não, né, Zé? Ah, então é que é zoar, né? Então é que é zoar, então. Fodeu. E aí, menor? Tô aqui na minha frente agora, só quero ver se ele coragem de zoar aqui na minha cara, senhor. Ô, meu Deus do céu, eu sou jovem demais pra morrer, cara. Você não é o cabuloso da careta? Fala aqui na minha frente. Isso mesmo, você já fica intimidado. Zé, faz caretinha aí agora, faz